Jyotishkon Namastê, autoconhecimento, transcendência, divino no comando e ação. Quando você quer saber a questão da casa, a casa ela expressa o que na tua vida? Sim. Ela expressa algo factual que acontece. Ok. Então a casa 1 expressa o teu corpo. Teu corpo é factual. Claro. Uhum. Ok? O que que expressa o signo que está na tua casa 1? Ele expressa a energética como o seu corpo se expressa. Ok. Ok? Então a gente tem potencialmente 12 energéticas para expressar o teu corpo de uma maneira mais abrangente, que são os corpo signos. Físico, corpo esse por enquanto a gente tá falando só do teu corpo físico. É, ok? Tá. Então a tua casa 1 vai ser expressa por algum desses 12 signos. Pergunta. Ok? Pergunta. Mudou. Né? Era uma coisa na outra astrologia mais careta, então, e essa mudou. Aí mudou. Por que que mudou? Mudou. Porque o Jyotishi, ele considera basicamente o seguinte: existe uma estrela lá em Libra, uhum, que marca o zero de Libra. Uhum. Ok? Então, nesse forma como a gente está vendo aqui, é porque essa estrela em Libra, ele marca o ponto zero de Libra e por 180 graus marca o zero do Áries. Esses numberzinhos aqui. Calma. O nosso Áries, ele acontece por uma questão da relação do Sol com a Terra e não por uma questão estelar. Por isso que é chamado de zodíaco sideral. Uhum. Ok? Quando é que começa o nosso Capricórnio? Quando o Sol passa pelo Trópico de Capricórnio. O que que é o Trópico de Capricórnio? É quando tem o solstício, dia 21 de dezembro. Okay. Quando é que ele entra em Câncer? Quando ele passa pelo solstício de inverno. A gente poderia chamar de solstício de Capricórnio, solstício de Câncer. É o ponto onde ele chega no máximo. Até aquela até linha. Um lugar. Aí ele volta. Sim, sim, sim. Aí ele chega num máximo num outro lugar. Vai. Esses máximos são chamados solstícios. Sim. Ok? E no meio deles tem os equinócios. Então, quando ele está indo do solstício de Capricórnio para o solstício de Câncer, ele passa pelo equinócio de Áries. Quando ele está voltando do solstício de Câncer para o de Capricórnio, ele passa pelo equinócio de Libra, porque é um negócio assim. Ok? Então, esses signos, que são signos tropicais, eles são chamados de tropicais porque eles representam a relação dos trópicos. Trópico de Capricórnio, trópico de Câncer. Ok? Então, há 2000 anos atrás, essa conta dessa espica lá de Libra com a conta dos gregos batia junto. A cada 72 anos, a gente anda um ano para trás porque existe um treco chamado precessão dos equinócios. Ok? Então, as pessoas que nasceram meio que nesse mundo que a gente vive, são 23 graus, as pessoas que estão nascendo hoje já, pelos próximos quase 22. 50 anos, 23 graus de para trás. Você pode chamar 23 dias. Ah. Ok? Aí vai passar para 24 dias, até que a gente chega aos 30 dias, que é Aquarius. Finally. Ok? Deixa eu te então, perguntar. Esse ponto que está aqui 21, como teu ascendente, 25, é justamente porque ele está do ponto de vista sideral, que considera esse ponto do signo de Libra como sendo o referencial do zodíaco. Você vai ver que existem 20 ananchas diferentes. Uhum. Essa é o que é mais usada no mundo. Existem várias críticas sobre ela. Tem um monte de gente que diz que ela não é certa, etc. e tal. Mas no geral, grosso modo, funciona em 70%, 80%. Ok? Então, qual é a vantagem de ver em casa? Por que que esse mapa do norte da Índia é bom? Porque ele representa a tua vida enquanto uma pessoa nesse planeta. Ok. Ok? Então, anota isso. O teu ascendente, ele junta o tempo e o espaço. Então, sempre que uma pessoa tem um tempo e um espaço bem definido, ela tem um único grau, um único ascendente. A gente pode botar vários ascendentes, ok? Mas o ascendente, que é o do Dae Lagna, que está lá naquela série do ascendente, ele é esse ponto aonde você está pegando aquele tempo que é igual para todo mundo que nasceu nesse mesmo tempo. Uhum. E você está fixando ele dentro de um contexto.
Uhum. Ok? Então, se você pega um jornal, hoje é que dia? 8 de fevereiro de 2019, certo? Se você pega um jornal hoje na China, se você pega um jornal hoje em Paris, ou se você pega um jornal hoje em Itamambuca, eles são o mesmo jornal? Não, mas o tempo é. O tempo é. Então, o que, que o mapa do sul da Índia é excelente? Ele marca aquele daquele o tempo de cada ele um. Marca o fixo, o tempo. Uhum. Ok? Uhum. Ele não marca o lugar como uma coisa mais importante. Então, por exemplo, entendi. Quando você quer saber coisas que influenciam a vida de várias pessoas no globo inteiro, onde é que está o ascendente? Não tem. Não tem. Claro. Então, quando você só quer olhar o tempo e você não quer olhar muito o lugar, o mapa do, onde todos os rashis são, o mapa onde os signos são fixos, ele te dá uma informação muito mais interessante. Uhum. Por exemplo, se você quer saber o que, que vai acontecer no mundo dia pra... não sei quanto de 2020. Você que consegue seja. Ver. Você consegue ver pelos rashis, porque o rashi marca o tempo. Anota isso, o rashi marca o tempo, o rashi marca o tempo, o rashi marca o tempo, o rashi marca o tempo. Faz 108 vezes, o rashi marca o tempo. Okay. Que é o mantra lá de Rahu, 108. É, não, todos eles têm 108. Ah, meu Deus, é todo mundo. Marca 108 vezes o tempo? É não, isso? O que eu quero dizer é repete isso 108 vezes para você guardar repete, essa informação. O Rashi marca o tempo. Ah, ok? Time. Que tempo? Ele time. Marca o tempo kármico. Time. Ok? O signo grego marca o tempo tropical, o tempo nessa terra. Eu já não gosto mais. Que seja, não, ele também tem a sua validade. É, tá? Mas o ponto é, o que, que o Bhava marca? O que, que as casas marcam? Isso, tempo kármico. Não é o tempo do que está acontecendo na vida que do Tiago. Qual é a missão? O que, que eu vim fazer? Ele está acontecendo num tempo maior, no tempo que do kármico. Eu tenho, quer dizer, as coisas que têm que ser realizadas para ver se dá uma certa ajeitada, tu acha? Tô sacando isso. Eu sinto a força disso. Uhum. E a importância de entender mais. Isso. Porque a ideia é que o Jyotishin não tá olhando pro Thiago em si. Não. Ele tá olhando pro processo kármico que tá se expressando como Thiago agora. Adorei as palestras disso. Saquei. E tá olhando pro processo kármico que vai se expressar através do Thiago daqui a 5 anos. Fantástico. Daqui a 15 anos. Fantástico. Porque ele não tá fantástico. Olhando pro Thiago. Não importa, tá, Thiago. Não importa, o Thiago... Interesse. Pode ser, então, mas mas, exato. Mas claro. Qual é a importância do Bhava? Porque se você pega um jornal no 7, sei lá, 8, que seja, de fevereiro, em Itamambuca, ou você pega ele em Paris, ou você pega ele no Japão, o tempo só não te dá uma informação relevante. Então, Bhava é time. O Bhava é space. Space. Ou seja, aonde naquele mesmo tempo, no 11 de setembro de 2000, sei lá quanto, 11... O que que ocorria? Nos Estados Unidos estava acontecendo uma coisa que no Brasil não estava. Então, muito se você pega só o tempo, ele expressa bem o que está acontecendo no mundo. Uhum. O que que karmicamente o mundo vive naquele instante. Claro. Ok? É só luz? Bom, foi um espelho. Mas, veja bem... Uma pessoa que naquele tempo está com espinho na mão, não está com uma caneta na mão. É o mesmo tempo que está acontecendo. Impressionante. É. Mas o espaço é diferente. Uhum. Então, um Bhava está ali, outro Bhava está aqui. No mesmo tempo. Uhum. E o que, que faz você ser você? Faz você ser um tempo, uma coordenada X, num Y, num espaço. Muito isso forte. Que marca alguma coisa como você. Porque todas as pessoas que nasceram no mesmo horário que você, não são você. Muito forte. Certo? Mas elas compartilham muitos aspectos kármicos iguais a você. Todos os aspectos que estão relacionados ao tempo, elas vão compartilhar igual a você. Todos os aspectos que estão relacionados ao espaço-tempo, elas não vão relacionar da mesma forma. Isso é incrível. Essa matemática. Okay? Então, pergunta. Quando eu via, porque eu tenho curiosidade de ver a família. Família é uma coisa impressionante. Então, eu acho que quando eu for participar do cursinho que vai do acontecer, do carro. Eu vou conseguir ver que família? Fazer um Gaspar, meu filho, então, minha irmã. Aí vamos pessoas aí. Que são muito... Tá, beleza. Aí vamos às casas, certo? Você falou um filho que não é sobre ter filho. Não. Você falou sobre uma pessoa. O tempo... O que é fato? Fato é casa.
Eu vou aprender as coisas da matemática, Tiago? Vai, vai aprender as coisas da matemática. Mas não, não. Fazer isso não, aqui. Isso. Eu queria fazer pelo menos para o meu grupinho. Não, isso que vai fazer, é um software. Eu sei. Hoje em mas dia... Mas eu vou conseguir fazer. Vai, você vai escrever lá, o negócio vai sair. Tá? Sim, mas o ponto todo é o seguinte. Que eu fico sacando. A gente precisa ter essa informação no computador, claro, e conseguir enxergar, claro, ela. Não adianta ter. Porque não senão enxergar. Você... É, e o que, que a gente está vendo assim como diferença, ai, que alegria, fundamental? Tempo e espaço. O todo coisa física vai ser apreendida através de uma mente. Uhum. Seja o lugar onde você mora, seja o teu filho, seja o teu trabalho, sim, seja o que for, vai ter uma mente enxergando aquilo. Uhum. E essa mente é o Urashi. Uhum. Urashi é o lugar psíquico onde você enxerga um bhava. Ok? Urashi é o lugar psíquico, o lugar kármico, onde você enxerga o bhava. Ele é o pano de fundo onde uma coisa está acontecendo. Então, por exemplo, a gente está conversando aqui agora, e a gente está com um urashi aqui, diferente de quando a gente está conversando pela internet. Claro. Ou conversando, se a gente estivesse num outro andar aqui, o urashi seria diferente. Uhum. Entende? Então, o bhava é essa conversa. A gente está aqui. Mas qual é o ambiente psíquico que a gente está vendo ela? Se você pegar e mudar para essa cadeira daqui, de alguma forma o teu urashi já muda. Você muda só a nakshatra dentro do urashi, que é uma mudança suave ali, etc. E tal. Mas você, a gente, assim que parar a gravação, você experimenta mudar de nakshatra dentro de um urashi. E ver como uma coisa que você está vendo aqui... Muito bom. Tem, sim, uma relação, com esse ponto de vista. Impacta alguma coisa, mas se você estiver vendo se de lá... Se eu trocar de lá. Exato. Você vai ver outra coisa. Certo? E a ideia é, cada um desses setores dentro do Urashi, ele vai conseguir especificar melhor em qual lugar dessa mesa você está. Entende? Se a gente está nisso daqui e essa mesa é Urashi, dentro cada desse Urashi, a gente vai ter três perspectivas grossas que são bem diferentes de uma outra que a gente vai chamar de nakshatra. Ok? Muito bom. E aí a nakshatra, ela vai expressar o quê? A nakshatra... A nakshatra, dentro de cada signo, existem... Três. Sempre três. E em cada nakshatra tem padazinhas. Isso, a gente ainda não chegou é no padar. Interessante. Mas isso. Calma. Dentro... Cada três nakshatras. Isso, mas essas três nakshatras, elas nunca estão inteiras, as três, num Então, num um pouquinho cá, um pouquinho lá... É. Você sempre vai ter num urashi uma nakshatra completa. Em todos os rastros você uma, vai ter pelo menos, uma, cada uma. Por definição. Tchaca, tchaca, tchaca. Okay? Tá. Mas você, no geral, sempre no, você sempre vai ter uma completa. Sim. Você sempre vai ter uma incompleta. Uhum. E em alguns casos você pode ter outra completa ou não. Tá, okay. Por exemplo, nos signos de fogo você tem duas completas e uma incompleta. Ok? Nos signos de água você tem duas completas e uma incompleta. Uhum. Nos signos de terra e de vento vocês têm duas incompletas e uma completa. Ah, entendi. Que interessante. E aqui, é forte. Tem alguma agora, coisa. Agora, a parte do desenho, Thiago, eu fico intrigada porque eu não sei. A aqui... gente agora vai abrir isso daqui de uma forma quadrada para poder de facilitar. Diamante, para começar a conseguir enxergar a relação das casas, dos rashis e das nakshatras. Ok? Então, a gente vai ver ao mesmo tempo como que uma casa se expande dentro dos signos, tá, dentro dos rashis, etc., das nakshatras e tal. Uhum. Ok? Isso ajuda a gente a entender porque, por exemplo, sei lá, uma parte da sua vida que é casa 5, qualquer whatever. Coisa que seja, uhum. Whatever, a 1, no geral, ela tem 30 graus, a 7 também. Todas as outras têm um tamanho... 22. Depende. Menos algumas de pode 30. Ter... Não, algumas têm mais, um outras têm então. Menos. Okay? Então, mas todo mundo tem essa variação ou cada um tem então, a sua matemática? Então, aí existem três, né, tipos de avaliação de bhava. Ok? Então, existem três sistemas de bhava. Okay. O sistema 1 é que cada bhava é igual a um urashi. Ok. Ok? Isso tem validade para algumas coisas. Ok. O sistema 2 é que cada bhava tem 30 graus e isso não necessariamente está dentro de um urashi só. Esse é o sistema de casas iguais. Okay? Ok.
E tem um outro terceiro que é bastante utilizado também, que é chamado de ocidental, mas não é só ocidental, que é o seguinte, teu ascendente está aqui, ok? E o teu meio do céu está em algum lugar assim, tá? Então, o teu meio do céu vai marcar a casa 10, o teu ascendente vai marcar a casa 1. Uhum. Oposto, a casa 1 vai estar o teu descendente, a casa 7. Oposto, o teu meio do céu vai estar o... O 10. O, a casa 4, uhum. Ok? Eu não posso olhar para cá. E aí, basicamente, todas as suas outras casas vão ser definidas... A 10, 4, claro. Entre a 10 e a 1, a 10 e a 7. E espelhadas para o outro lado. Ok? Eu vou fazer um desenho aqui para você agora, vai ficar bem mais fácil de ver. Calma com karma! Aprenda de Otia e viva uma vida mais esclarecida e iluminada. Namastê. Para cursos e palestras, visite namasterasas.com.br. Quer receber nossas notificações gratuitamente? Aperta aí o sininho, mantenha ele ligado em Namastê! Quer marcar a sua sessão? Escreve para thiagonamastê@gmail.com que te respondo por lá. Namastê! Shanti, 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 hari.